E aí galera, beleza? Eu sou o Felipe e hoje vou estar mostrando aqui para vocês uma viagem aqui no BTS 2 Online. Estamos aqui em Zurich. Vou pegar uma carga e vou ver para onde que eu tenho ela. Olha a barbaridade, ó, quase que bate, olha. Ele tá muito bugado. Vamos ver aqui para onde eu tenho uma carga. Vamos ver. Eu vou colocar uma música aqui para ficar melhor a nossa viagem aqui, né? Vamos ver uma música, ou pode ser essa aqui, que ela tá bem no máximo assim. Vou ver. Pegar uma cara. Vamos ver. Tenho que arrumar tempo pra te olhar e só falar de nós dois. Você já está percebendo? É só vir comigo, não deixe. O que eu vou levar, basta só acreditar. Nós vamos ter que fugir agora. Basta me dar as mãos, você tem que confiar. Vocês podem ver aqui, eu pegar uma carga para grátis. Então vamos lá. Tô com um Volvo aí. E estou participando de uma empresa aqui no BTS 2 no Multiplayer para poder participar do ranking. A empresa chama Rota 66 BR.